Só te pede meu olhardão. Tu quer, moleque? Põe NPC, não? Cano. Que isso? Que merda é essa? Não pega. Pega sim. Tá bom, mas vai... No outro range, mas ele vai te... Cara, eu acho melhor drop PQD, mano. É, vamos dropar todo mundo junto. Então, não, todo mundo. Tô rodando PQD, ele tá do lado do outro lado ainda. Calma aí, mantém aqui. Vai, massa. Não um pouco. Mano, demora muito pra descer, sério, velho. Isso. Caí do prédio. Ai, mano. Ai, cara. Cara, que jogo bugado, cara. Meu Deus do céu, mano. Ô, eu tenho 6 metas aqui, cara. Quem que é meta? Ei. Cara, não é gringo não, cara. Isso aqui é gringo, cara. Não é, mano. Aí, vai, dá-lhe no gringo pra tu ver. É gringo, cara. Aí, ó. Matei o gringo. Ele tá agitado, papai. Alguém Foto tá mexido, chique. Tá? Ó, um já foi, ele já foi. Um já foi, ele já foi. Bem, fudido, horrível, ruim. Pega ele, mexicano. Aqui, seu... Tô muito miado. Mexicano, é você. Pô, caí. É você, mexicano. Mais uma. Ah! Toma. Tô atrás. Leva essa maconha aí, pô. E mais rampa que é suave. Eu acho que de 10 rampas eu acerto uma. E olha lá, mano. Ó, de novo, certeza. Que foi? Que porra foi essa, meu irmão? Olha esse clã ali, ó. Aí, ó. Ai, vai! Oxi! Quebra, Mug. Pera. Tô sem muni... Quebra, Mug. Não vou atirar, não. Só atira você. Tá embaixo. Tá lá, vou quebrar. Vê você trava! Onde ele foi, Mug? Foi por baixo.
visual, sem visual. Dois abatidos. Ó, oh, subi a escada, passou aí pra vocês. Comigo já tem, tá aqui já. Tem aqui, Campos? Tem escada do andar de baixo aqui do... Suas costas é minha ainda. Se eu parar de responder, eu tô mirando agora. Fala lá, um caiu, não sei de onde. Roxo, um você. Ele tomou. Fez o resort. Opa, matei um. Cuidado. Fala. Sai de tu, pulou até nas costas. Matei um. Boa, o outro tá descendo, O Elis na esquerda, Xuxa na esquerda. Matei um. Boa. Matei. Matei dois. Mira esquerda, balança. Matei. Boa. Não é pra trocar tiro, quem tá na direita, é só pra correr. Vai. Matei os dois do fundo. Os caras. E só um por isso ele foi lá pra trás, tá ligado? Tô escutando o passo, né? Dum. Não vai dar, vou ter que entrar correndo. Ah, meu Deus do céu. Como assim, cara? A gasolina não deu. Já tá andando pra trás, tá ligado? Curioso, mano. Tu nem vai dar pra cadê a QR correndo, não. Os caras vêm dropados já. Pai. Ele tá aqui fora, eu tô com o visual dele, ele tá aqui fora. Dá pra ele entrar ou não? Quem entra no carro do Portão, tá. Então, tio? Esse aí entrou? Tô entrando. Entrou. Deixa descer um pouco. Não, amor, não quebra, um não quebra. Espera. Quebra. Matei um. Matei dois. Matei um. Tira que alguém me pegue no... Tira a cara, todo mundo, tira a cara. Mais um. Boa. Roleta, quer roleta agora? Roleta? Quer roletar? Tem uns caras bem à costa. Vamos roletar ou não? É, pode roletar. Eu tô vendo se os caras iam entrar aí mais gente. Não tá entrando, só tá e o aí, L. Família? Em cima. Ele tá em cima, só passando a cal. Vamos roletar, pega o blindado, Vic. Vem pra cá, Vic. Bora.